pessoal, boa noite. Boa noite, já tá. Você conseguiu me ouvir naquele áudio? Não, não consegui não. É porque o Skype tava aberto aqui e eu quis mandar no WhatsApp. Deixa eu te falar. Ele tá ajustando ainda. Porque aqui, ó. A coordenadora vai chamar você. Você vai ouvir ela pelo microfone e vai te passar a tua tela. E eu te mando mensagem no WhatsApp. Você finaliza chamando ela novamente. Agora passo para livramento. Alô, som. Alô, som? Tá dando para me ouvir? Não é Gláucia? Tá joia. Viu, Carlos, quando eu terminar de falar aqui seu nome e finalizar com a vibração com o nome do Centro Espírita, Livramentense, aí vai ter a prece, depois teremos a apresentação com o tema, né? E logo após finalizaremos com você e Christian. Aí você vai entrar.
Jefferson. Mas em pé, pelo menos, você apoia ali no púlpito, ó. Dá nem pra perceber aqui. Só se apoiar. Oi, oi, estou te escutando, Carlos. Tá dando para me ouvir direitinho? Você já está aguardando nosso sinal? Já está aguardando? Já vai entrar? Só tá Carlos. Só tá Carlos. Tô a tela cheia. Aqui? Sim. Boa noite, bem-vindos a mais uma live da Comunidade Espírita Livramentense, representadas pelas casas Centro Espírita Livramentense e Centro Espírita André Luiz. Neste momento, faremos a nossa prece de abertura. Deus de infinita bondade, aqui nos encontramos mais uma vez e rogamos a Ti a Tua permanência conosco. Que os bons espíritos de luz possam nos conduzir na noite de hoje e que o palestrante possa, de maneira clara e objetiva, transmitir a mensagem que veio anunciar a todos. Permaneça conosco, Mestre Jesus, hoje e sempre. Que assim seja. Hoje teremos como tema Transição Planetária, com o palestrante espírita de Vitória da Conquista, Carlos Henrique Brito. E logo após, finalizaremos com uma vibração musical com o maestro
Christian Cardoso. Convidamos Carlos Henrique Brito. Olá, meus queridos irmãos, minhas queridas irmãs, nesta cidade calorosa de Livramento, calorosa tanto no clima quanto nos corações. É uma alegria renovada poder estarmos juntos, apesar desse contexto de distanciamento social. Nós nos encontramos irmanados em torno do ideal espírita, do ideal evangélico, por meio dessas plataformas digitais. Então, estamos muito felizes. Nosso abraço aos amigos que nós tivemos a oportunidade de conhecer e de fazer essa amizade aí nessa cidade. E desejar que a paz de Jesus, o doce meigo Rabi da Galileia, permaneça em nossos corações hoje e por todo o sempre. Nessa oportunidade, vamos refletir sobre o tema transição planetária. Eu acabei não combinando com a produção, mas aproveito para dizer aí ao pessoal da técnica que se houver uma forma de interação, que está sendo transmitido pelo YouTube, então eu tenho acesso aqui, eu estou com o notebook ligado, eu tenho acesso ao chat, tá bom? Então, caso alguém queira fazer uma pergunta, eu vou estar vendo aqui e a gente pode destinar um tempinho para responder a essas perguntas. Então, o tema transição planetária é um tema que é bastante recorrente na doutrina espírita. E os espíritos, desde o século XIX, mais precisamente na obra A Gênese dos Milagres e as Predições Segundo o Espiritismo, que foi a quinta obra a ser publicada por Allan Kardec no ano de 1868. Nós vamos lembrar que Kardec desencarna em 1869. Então, Kardec, quando nós vamos recorrer à sua biografia, percebemos que o codificador já se encontrava debilitado em sua saúde física para poder dar cumprimento à sua missão, conforme os espíritos vinham advertindo, para que ele diminuísse um pouco a carga de trabalho sob risco de desencarnar antes do tempo. Então, quando nós vamos compreender a obra doutrinária que se inicia com o Livro dos Espíritos e finaliza-se com a Gênesis, nós percebemos que o Livro dos Espíritos tem quatro partes e temos quatro demais obras, além do Livro dos Espíritos, que complementam cada parte do Livro dos Espíritos. E a obra que complementa a primeira parte do Livro dos Espíritos, da criação, é justamente a Gênese, que é chamada por todos nós de A Gênese, mas o nome completo da obra é A Gênese, os Milagres e as Predições, segundo o Espiritismo. E neste tema, neste título da obra, nós já temos aí os temas que estão abordados por esta obra. Fala-nos e reflete sobre a origem das coisas, a Gênese, os milagres de Jesus, os tidos milagres que o Espiritismo vem nos trazer, a sua visão acerca desses fenômenos, e, por fim, as predições, que nós podemos traduzir como o fim dos tempos, a visão do futuro que está presente em diversas religiões, que o Espiritismo nos traz esclarecimentos plausíveis acerca desses fenômenos. Então, é justamente nessa terceira parte do Livro dos Espíritos, ou melhor dizendo, do livro A Gênese, que no capítulo, mais precisamente no capítulo 16, 17 e 18, Allan Kardec nos fala das predições, a última parte da obra. E no capítulo 17 e capítulo 18, os Espíritos vão nos falar dessa ascensão da Terra, desse período que nós passaríamos, em que a Terra ascenderia na escala dos mundos, passando de um planeta de provas e expiações para um planeta de regeneração. E, ao contrário do que as tradições religiosas do passado afirmaram, e algumas ainda continuam afirmando, de que esse período seria o fim dos tempos materiais da Terra, se apoiando
muito no sermão profético de Jesus, no qual Jesus utiliza palavras que impactaram as inteligências que o escutaram, falando-nos de que naqueles dias o sol perderia o seu brilho, a lua se apagaria, as estrelas cairiam do céu. E Allan Kardec, justamente no capítulo 17, As Predições do Evangelho, nos fala de que quando Cristo nos diz que as estrelas cairiam do céu, para aqueles que o escutavam nos dias da Galileia, essas palavras puderam impactar, como de fato impactaram. Mas que para a civilização de hoje, nós compreendemos ser impossível que as estrelas caiam do céu. Porque hoje nós sabemos que as estrelas não existem para iluminar a nossa noite, como era a crença da época, mas que são outros mundos, outros sóis, outros orbes, nesta grande casa planetária que é o universo, a nossa morada, tanto o universo físico quanto o universo espiritual. Então, Allan Kardec conclui assim de que Jesus utilizou de alegorias e de que, na verdade, todos aqueles fenômenos que nos pareceram externos, Jesus, na verdade, estava falando da ebulição interna que tomaria conta das criaturas. Então, o Espiritismo nos diz que, ao contrário do fim material da Terra, nós teremos, sim, o fim dos velhos tempos, dos tempos das guerras, dos crimes, do derramamento de sangue, das opressões, dos governos despóticos e corruptos, para darmos início a um novo ciclo, em uma era de paz, de fraternidade, onde, conforme Jesus no Sermão do Monte nos afirma, falando-nos das bem-aventuranças, bem-aventurados os brandos e pacíficos, porque herdarão a terra. Jesus demonstra que esta terra passaria por um processo de transformação e os mansos, os pacíficos, os que são tolerantes, os que aceitam o outro como é, aqueles que, ao invés de estarem em lutas externas, trabalham para se melhorar. Ao invés de mudanças externas, trabalham para transformar o seu íntimo, esses herdarão a terra. Porque entenderam a mensagem e estão em condições de aqui permanecer. O Espiritismo, portanto, nos fala desta mudança do mundo que não se dará por fenômenos externos. Uma mudança que se dará por meio da transformação dos seus habitantes, conforme os Espíritos nos asseveram. Porque muitas vezes nós falamos de transição planetária e temos uma tendência de pensarmos em desastres, em hecatombes, em pandemias, como a que estamos vivenciando. E aí logo nós dizemos, olha, são sinais da transição. E Allan Kardec nos diz, é verdade que esses fenômenos externos poderão acontecer como estão acontecendo. Estamos em meio a uma pandemia. Muitos falam de fenômenos geológicos, e Kardec diz, os fenômenos geológicos continuarão a acontecer como sempre aconteceram, marcando ciclos da evolução planetária, mas o que será determinante para a transformação do planeta é a transformação de nós, os seus habitantes, porque os Espíritos são claros. Esse momento de transição que nós estamos vivenciando não se dará por meio de hecatombes, de fenômenos externos. A Terra progredirá como uma consequência do progresso dos seus habitantes. Então, quando falamos de transição planetária, nós precisamos relembrar o Evangelho de Jesus, a sua boa nova, a sua boa notícia, que, conforme registra o Espírito Humberto de Campos, no livro Boa Nova, no capítulo 3, quando Jesus, à porta do templo de Salomão, conversa com o sacerdote hebreu Hanan, e este questiona a Jesus, o que pensas tu venha a ser o reino? E Jesus diz, o reino é a obra divina no coração dos homens. Esta é a boa nova que Jesus nos traz, este o seu evangelho, este o seu convite há mais de 2000 anos, para que nós construamos o reino dentro de nós. Joana de Ângeles nos diz que nós somos os trabalhadores da última hora,
porque somos os religiosos transviados do passado, aqueles que não soubemos utilizar a mensagem de Jesus e, por acréscimo de misericórdia, ele nos destina o consolador nos dias atuais, para que nós possamos, com a nossa mudança, com o nosso exemplo no bem, e não somente por nossas palavras, mas pela nossa exemplificação do bem, nós contribuirmos com um mundo melhor. E a pergunta que não quer calar é: será que nós já nos regeneramos? Quando falamos em transição planetária, transição para um mundo de regeneração, nós espíritas precisamos nos questionar: será que já nos regeneramos? Ou será que continuamos os mesmos? Aqueles distraídos do passado, aqueles espíritos ainda presos às questiúnculas do mundo, a interesses políticos, a interesses de posse, de status, de poder. Porque muitas vezes nós falimos no passado porque ficamos presos a esses conceitos estreitos do mundo. Hoje, sob as luzes do Consolador, neste período decisivo para a Terra, somos convidados a sermos aqueles que possamos dar exemplo de conduta cristã no mundo. Sermos aqueles que possamos falar menos e fazer menos. Nós gostamos sempre de recordar o benfeitor, o nobre espírito Francisco de Assis, quando já no final da sua existência, dizem os seus biógrafos, ele reúne os seus seguidores e diz: meus filhos, ide e anunciai o evangelho. Se preciso for, utilizem palavras. Nos ensinando assim de que nós damos testemunho dos ideais que nós abraçamos muito mais através das nossas atitudes do que por palavras. Nesse contexto de efervescência que nos foi anunciado por Jesus e que o Espiritismo vem nos reafirmar dos dias atuais, contexto de efervescência onde vemos as criaturas agressivas umas com as outras, intolerantes umas com as outras, nós, espíritas, precisamos estar atentos à nossa postura. Será que é coerente nós reproduzirmos a turbulência que está no mundo aí fora? E muitas, ou nós ouvimos muitas pessoas dizendo: mas nós precisamos nos posicionar. E é verdade, nós precisamos nos posicionar no mundo em prol do bem, em prol da paz, em prol do progresso. Mas a questão é como nos posicionar. Será que endossar discursos agressivos, intolerância para com os posicionamentos dos outros, os ideais dos outros, a maneira de pensar do outro, será que assim nós estaremos contribuindo com um mundo melhor? Ou será que chega a hora de nós, estes que nos equivocamos no passado, hoje sendo convidados a sermos trabalhadores da última hora e contribuirmos com Cristo neste processo de transformação do mundo, será que já não é hora de acerenarmos os nossos corações? Será que já não é hora de deixarmos que esta voz, ou que estes impulsos que nos prendem à matéria, às questões do mundo, se calem, para que os ideais do espírito imortal que somos possam resplandecer? Será que não é hora de nós tolerar os outros como são, como pensam, e exigirmos, sim, de nós que sejamos como devemos ser? Será que não é hora de calarmos as nossas críticas azedas, ferrenhas, apontando os erros alheios e, de uma vez por todas, aceitarmos o convite de Jesus para a edificação do reino em nós e olharmos para nós? Nesses dias tumultuosos, nós somos convidados a sermos o diferencial. Nós somos convidados a não sermos mais um. Somos convidados a não reagirmos aos impulsos externos. Somos convidados a agirmos
na construção da paz em prol do bem. Assim, meus amigos, conectando-nos conosco mesmo, tendo atenção à nossa postura, ao que pensamos, ao que agimos e ao que sentimos nesses dias tumultuosos, atentos a essas questões, nós contribuímos com Jesus para que este mundo melhore. Porque nos diz a literatura espírita de que o nosso pensamento cria realidade. Quando nós pensamos, nós impregnamos o fluido cósmico universal e direcionamos esses fluidos, essas energias criadas pelo nosso pensamento para aqueles em que pensamos. E como uma consequência natural, essas mesmas energias, antes mesmo de chegar no outro, já nos impregna. Então, diante desse contexto de turbulência que vivenciamos no mundo, nós, espíritas, precisamos nos questionar como é que nós estamos pensando, como é que nós estamos sentindo e agindo, e qual tipo de energia e de criação mental que nós estamos impregnando o fluido cósmico e direcionando para os outros, impregnando-nos. O nosso campo vibratório, a nossa aura. A literatura nos fala de uma grande calamidade silenciosa de que nós muitas vezes não nos damos conta. Nós, muitas vezes, quando falamos do outro, quando julgamos o outro, quando recriminamos a atitude de alguém, não nos damos conta de que nós enviamos essas energias e, na memória de Virgílio, a pessoa não tem consciência. Mas existe um fenômeno que os Espíritos nos falam em O Livro dos Espíritos, que é o da emancipação da alma. Nos afirma os Espíritos que necessita de repouso é o corpo. Não há. O Espírito vai viver a sua vida, vai gozar da sua liberdade de Espírito quando o corpo está em repouso. E aí vem a calamidade que nós não damos conta, não nos damos conta. É de que quando falamos de alguém, quando julgamos alguém, quando levantamos falso testemunho em alguém, nós enviamos essas energias para o indivíduo que, desdobrado através do som, irá captar essas energias e saberá do teor das nossas emanações. Então, nós espíritas precisamos nos questionar quais energias, com que teor vibratório temos impregnado o fluido cósmico universal e enviado para os indivíduos, aqueles mais próximos e os mais distantes. Estamos em um contexto político no mundo extremamente conturbado e muitas vezes nós vemos espíritas se entregarem, entrarem na onda do ódio, do ressentimento, do rancor, e nós precisamos rever as nossas posturas. Porque o Evangelho não diz respeito a batalhas externas. Este mundo não se transformará por meio de transformações externas, mas por meio de uma mudança interna. Se nós continuarmos, por mais que seja para nós, válidas as nossas causas, justas as nossas causas, se nós estivermos em uma onda de vibração, de rancor, de ressentimento, de ódio, por quem quer que seja, nós estaremos cometendo os mesmos equívocos do passado. Distantes desta proposta de autoiluminação que Jesus, o divino amor de nossas almas, nos convida há mais de 20 séculos. A literatura espírita nos diz que somos seres multimilenares. O ministro Flatos, no livro Libertação, através da psicografia de Divaldo Pereira, de Francisco Cândido Xavier, no qual André Luiz cita a sua fala no Educandário, no mundo espiritual, o ministro Flatos diz: nós, os espíritos encarnados na Terra, adquirimos esta condição de espíritos, como escreve Kardec com E maiúscula, dotado de razão, de vontade própria, de inteligência, e passamos a ser responsáveis pelos nossos atos há cerca de 40 mil anos atrás.
E estamos nessa marcha, ora no mundo físico, ora no mundo espiritual. Há 2000 anos veio Jesus e nos trouxe o seu evangelho. A sua boa nova, a sua proposta de edificação do reino no íntimo dos corações. E há 20 séculos nós estamos escutando esta mensagem de Jesus. E podemos dizer sem medo de errar que há 20 séculos nós estamos dando passos ainda muito lentos em direção a esta construção. E é por isso que aqui estamos, sob as luzes do Consolador, para podermos, de uma vez por todas, entendermos de maneira inequívoca esta mensagem de Jesus e agora sim realizarmos esta proposta. Que nada tem a ver com a mudança dos outros, com a mudança do companheiro da casa espírita. Porque nós nos referíamos ao contexto político, partidário do país, e nós precisamos abordar esses temas porque se fazem realidade no nosso dia a dia, no nosso convívio. E existem criaturas, existem companheiros que querem taxar os outros. Olha, você não é digno de ser chamado de espírita por ter escolhido o candidato A ou B. E isso é um absurdo. Porque estamos perdidos taxando os outros. Enquanto que a proposta de Jesus é uma proposta de olharmos para dentro. Enquanto estivermos neste anseio por mudanças externas, estaremos distante da mudança significativa que devemos fazer, que é a mudança interna. E aí sim, de maneira efetiva, contribuirmos com o mundo melhor. O que estamos dizendo aqui não é que não devemos nos... Precisamos nos posicionar como cidadãos. Mas reafirmo, a questão aqui é saber como estamos nos reafirmando. Nós não poderemos, sob a luz do Consolador, sob a luz diamantina do Evangelho de Jesus, que nos esclarece de que nós não somos, não temos autoridade moral para julgar quem quer que seja, que nós não devemos praticar esse julgamento, que nós devemos sim compreender uns aos outros, amarmos uns aos outros, sermos indulgentes. E nós, sobre essas luzes ainda, teimamos em repetir os velhos hábitos. Então, precisamos nos dar conta de que contribuiremos com Jesus se nós olharmos para dentro de nós. Kardec nos diz algo muito significativo. Quando nós temos esses anseios de mudanças externas, e ele nos diz, nós não deveremos preparar as coisas para os homens, mas os homens para as coisas. Kardec nos chamando a atenção na obra Obras Póstumas, de que pouco adianta fazermos mudanças macro quando o homem internamente não se modifica. Vejo companheiros criarem entidades e colocarem como inimigas o Estado, o sistema. E a visão espírita nos traz de que o sistema, o Estado, se vai mal, é porque os indivíduos estão em desajuste. Se o mundo vai mal, é porque as criaturas estão desajustadas. E por isso o convite do mestre, há mais de 2000 anos, para que olhássemos para dentro de nós. Não acrediteis quando vos disserem que o reino está aqui, que o acolá. Porque o reino está dentro de nós. Vem-nos a doutrina espírita nos dias atuais dizer-nos, quando Allan Kardec, encerrando a terceira parte do Livro dos Espíritos, que nos fala das leis morais que regem a vida do espírito, e os espíritos afirmam, Deus não nos julga. Nós temos em nós o aguilhão divino, que é a consciência. E toda vez que nós nos afastamos dessas leis, nós nos infelicitamos. E toda vez que nós nos alinhamos a essas leis, que são resumidas pela lei de justiça, amor e caridade, nós nos ajustamos, nós nos plenificamos. E construir a felicidade em nós e contribuir com a felicidade no mundo
é construir uma consciência tranquila no dever cumprido. Eis-nos o que ensina a doutrina. E encerrando essa terceira parte, após os Espíritos nos trazerem em detalhes estas leis divinas que eles, por determinação de Jesus, nos revelam, lei de adoração, de igualdade, lei de trabalho, lei de destruição, falando dos flagelos coletivos, ensinando-nos que a destruição, na verdade, é a transformação do meio material para que o progresso moral se efetive. E a última lei, que resume todas as demais, lei de justiça, amor e caridade. E na 919, Kardec vai e finaliza questionando qual o meio prático mais eficaz que tem um homem de se melhorar nesta vida e de resistir à atração do mal. E os Espíritos afirmam. Um sábio da antiguidade disse: conhece a ti mesmo. Eis de novo os Espíritos reafirmando que os sábios da antiguidade nos disseram na Grécia e o que Jesus veio reafirmar na Galileia. E que o Espiritismo vem nos colocar de maneira inequívoca nos dias atuais, para que não mais nos percamos, para que não mais cometamos os erros do passado. E digo mais, principalmente nós que estamos reencarnados no Brasil, que tem como missão coletiva se tornar o coração do mundo, a pátria do Evangelho. E aqueles que se dedicam a estudar esta obra, muitas vezes, se não realizarmos uma leitura acurada, um estudo minucioso, poderemos ser levados à ideia de que estarmos reencarnados aqui significa um privilégio. Reencarnamos no coração do mundo, da pátria do Evangelho. E nós sabemos que a realidade não é essa. Porque se formos à leitura do livro, perceberemos que quando Ismael está formando o Brasil, um dos seus primeiros atos, recomendado por Jesus, é descer às regiões inferiores no mundo espiritual e convidar os espíritos que estavam acostumados a se equivocarem no velho mundo, na Europa. E diante do cenário europeu, reiteradas vezes se equivocarem, Jesus diz: desça, Ismael, a essas regiões, com o estandarte Deus, Cristo e caridade. E diga-lhes que eu, Jesus, o governador espiritual dessa terra, estou lhes abrindo as portas de uma nova nação, para que em uma outra paisagem, em outro ambiente, eles possam não mais cometer os equívocos do passado e tomarem resoluções novas para o futuro de esperança e de transformação. E nos diz Humberto de Campos: Ismael desce a essas regiões inferiores no mundo espiritual e faz esses convites aos velhos inquisidores, aos batalhadores das cruzadas, aos religiosos fracassados. Somos nós, os espíritos que aqui estamos no Brasil. E é por isso que quando vemos pessoas questionarem, ora, este é o país, o coração do mundo, a pátria do Evangelho, que ajudará significativamente nesse processo de transição do mundo, do mundo de provas e expiações para um mundo de regeneração, porque nós sabemos que esta regeneração do mundo se dará por meio do Evangelho de Jesus. É por isso que no sermão profético ele diz: em verdade eu vos digo, quando o Evangelho do Reino se propagar por todo o mundo, aí será o fim, falando do fim dos tempos. Que o Espiritismo explica, não é o fim dos tempos materiais, o fim dos velhos tempos. Então, Espiritismo, por meio deste Evangelho do Cristo, sendo exemplo para o mundo, eis a missão do Brasil, contribuirá significativamente para a transição planetária. E algumas pessoas questionam, ora, é este país que é o coração do mundo, a pátria do Evangelho? O país que bate recorde nos índices de corrupção, nos índices de consumo de drogas, de exploração sexual infantil? É este país? Os índices de violência altíssimos. Este país. E Haroldo Dutra Dias que diz:
O coração do mundo, a pátria do Evangelho, não é o país das mil maravilhas. Porque aquele que disse que veio para os doentes e não para os sãos, que veio para os injustos e não para os justos, que veio para os pecadores e não para os puritanos, não escolheria o país para dar exemplo do seu evangelho ao mundo, onde estivessem espíritos equilibrados, com suas questões resolvidas, não. O Brasil, coração do mundo, pátria do evangelho, é a grande oficina de trabalho de Jesus. É o grande hospital daquele que se coloca como médico das almas. E o seu evangelho é o principal método terapêutico. E é por isso que nós precisamos recordar de que as águas do evangelho são águas para mergulho e não águas para nada. E nós percebemos que nós nos equivocamos porque nós continuamos na superficialidade do evangelho. Não mergulhamos. Porque se mergulharmos nas águas profundas do evangelho de Jesus, os velhos erros do passado, os velhos equívocos serão ofuscados pela luz diamantina da plenitude, que a autotransformação, que o automelhoramento, que a autoiluminação nos traz. O evangelho nos trará a paz de Jesus, como ele diz: a minha paz vos deixo, a minha paz vos dou, não vos a dou como o mundo a dá, porque a paz do mundo é limitada. O conceito de paz no mundo está atrelado a silêncio, tranquilidade e ociosidade. E é um conceito tão limitado que, se nós imaginarmos uma penitenciária à noite, iremos encontrar todos esses elementos: tranquilidade, silêncio e ociosidade. Mas será muito difícil concluirmos que ali se encontram criaturas pacíficas. Então, Jesus nos oferta uma paz que vem de dentro. É uma paz que não depende de fenômenos externos. O mundo pode estar um caos. As aflições podem estar no ápice, mas se adquirir a paz que vem de dentro, nós poderemos estar em meio à guerra que estaremos na paz. Estaremos em paz. É a paz que o próprio Jesus nos dá exemplo. Ele que foi aquele que nos ensinou o amor, o respeito, a fraternidade. Quando perseguido, violentado, humilhado diante dos seus algozes, permaneceu imperturbado, sereno. Nós somos convidados, meus amigos e minhas amigas, da querida cidade de Livramento e de todos aqueles companheiros que nos acompanham, conectados pela plataforma digital. Nós somos convidados a construirmos esta paz dentro e, em nos transformando por dentro, contribuirmos com os nossos irmãos que nos cercam. É por isso que um autor desconhecido, e Paulo, em suas epístolas, vai reafirmar a necessidade do exemplo. Um autor desconhecido diz: a palavra convence, o exemplo antes. Nós somos convidados a arrastarmos pelo exemplo. Diante das aflições, que sejamos, conforme nos diz os Espíritos, os achotes da fé viva, não do fanatismo, mas da fé viva, que confia e sabe que tudo está nas mãos de Deus e que somos regidos por leis soberanas, imutáveis, amorosas, que sabe dar a cada um conforme suas obras. Diante dos erros dos outros, dos governantes, daqueles que convivem conosco, que sejamos indulgentes, que lembremos-nos de orar por aqueles que se equivocam, por aqueles que se encontra em desequilíbrio, seja ele quem for. Por mais que não concordemos com as suas ideias, mas que usemos de tolerância, de indulgência, que não é conivente com o erro, mas que acolhe aquele que errou. Que nós sejamos como Jesus, que nos deu o exemplo de condenar o pecado, mas acolher o pecado. É assim. É
inebriados, envolvidos nesta proposta de Jesus, que nós conseguiremos contribuir com um mundo melhor. E nós sabemos que, diante desta conjuntura, nós precisamos ser aqueles que guardam a esperança, porque nós costumamos dizer, é um contrassenso ser um espírita pessimista. Então, diante de um cenário conturbado, que, diga-se de passagem, já nos foi anunciado desde muito tempo. Não é de hoje que a doutrina espírita nos fala de que dias difíceis nos estariam reservados neste período de transição. Na obra Obras Póstumas, os espíritos nos dizem de que o suicídio atingiria níveis alarmantes, inclusive entre as crianças, é o que nós estamos constatando. Numa última live, vi Divaldo Pereira Franco dizer que até 2025, aproximadamente, o suicídio será a causa número um de mortes no mundo. E o espírita não pode ser pego de surpresa, porque as informações já não chegaram desde muito tempo. Estamos no século XXI e no século XIX os espíritos já nos avisaram. Cabe a nós recorrermos. E essas informações nos chegaram justamente para que agora, neste momento de transição decisivo, nós tenhamos sustentáculos nas informações que nos foram trazidas para que nós saibamos que, apesar do aparente caos, o progresso se efetivará. Apesar de muitos estarem trabalhando, tentando atrapalhar o progresso, ele se efetivará, e os espíritos dizem, aqueles que trabalham contra o progresso passará como um grande círculo, uma grande roda que passa por cima de um pedregulho. Então, ninguém pode impedir a marcha do progresso, porque o progresso é uma lei da natureza. Lei da natureza que é lei de Deus, imutável, permanente, e que todos nós estamos inseridos. E percebemos assim que a vida nos oferece muitas oportunidades para que nós possamos aprender. E nós iremos aprender ou através dos esforços de nos conscientizarmos dessa necessidade do bem, de nos esforçarmos por aprender aquilo que precisamos aprender, ou através da dor. Que é este grande método pedagógico de Deus que o Espiritismo nos ajuda a entender. A dor, como nos diz Leon Denis, como o martelo e o cinzel de Deus, a lapidar as nossas almas, para que se apresentem resplandecentes, que é o destino de todos. Então, meus amigos e minhas amigas, desse modo, todos nós somos convidados a contribuirmos com Jesus na transformação do mundo. E nós iremos contribuir com a transformação de nós. E o primeiro passo, como dizem os espíritos, é o conhecimento de nós mesmos. Olharmos para dentro de nós mesmos e nos questionarmos quais são as nossas qualidades, quais são as nossas imperfeições. Será que tenho feito todo o bem que está ao meu alcance? E diante da constatação das qualidades, das dificuldades, dos vícios que porventura tenhamos, possamos trabalhar para nos modificar. E aí, além do autoconhecimento, que é o primeiro passo, nós afirmamos, não basta se autoconhecer. O autoconhecimento é o primeiro passo. Após se conhecer, nós precisamos ter a coragem de se autotransformar, que é enveredar esforços por se transformar para o bem. Domar as más inclinações que ainda estejamos vivenciando, domar os impulsos agressivos, os instintos, o egoísmo, o orgulho, a vaidade, a presunção que ainda se encontram em nós, o ciúme, a avareza, tantas características de um passado de equívocos que reverberam nos dias atuais e que nós somos convidados a trabalhar esses impulsos. Como nos diz Kardec, o verdadeiro espírito é aquele que se transforma moralmente e é aquele também que se esforça por domar as suas más intenções.
E nós chamamos a atenção para este verbo que utiliza o codificador: domar as más inclinações. Vejamos que Kardec não utiliza outro verbo, ele não diz superar as más inclinações, vencer as más inclinações, ele utiliza o verbo domar. E quando nós pensamos em domar, eu particularmente já penso em um cavalo bravio, que é domado. Ou seja, aquela força bruta que é adestrada, é canalizada, é domada para uma finalidade. Então, é o que nos diz o codificador. Estes impulsos, essas más inclinações do passado, vêm à tona no presente. Nós somos convidados a domá-las, ou seja, a ter um alto domínio. Quantas vezes nós não nos deixamos ser conduzidos pelos nossos impulsos? Quantas vezes nós não agimos e somente depois vamos pensar no que falamos, no que fizemos, no que pensamos, no que sentimos. E o Espiritismo vem nos dizer: o autodomínio, a autotransformação, aí sim nós contribuímos com um mundo melhor. Porque, como dissemos no início, o nosso pensamento cria realidades. E nós acabamos interferindo no que os Espíritos chamam de psicosfera, que é a atmosfera psíquica, ou seja, o resultado dos pensamentos dos habitantes da Terra. E nós respiramos, por assim dizer, esta atmosfera psíquica. Nós influenciamos e somos influenciados por estas realidades que nós criamos. Os Espíritos nos informam: a psicosfera da Terra é triste por conta do pensamento em desalinho que todos nós temos. E é preciso que o sol e as águas, através das chuvas, nos auxiliem com a limpeza periódica dessa psicosfera, porque senão seríamos asfixiados diante dos nossos próprios pensamentos. E Jesus nos diz algo muito significativo no seu evangelho: a boca fala do que está cheio do coração. E depois nós vamos compreender com a doutrina espírita de que a sede dos pensamentos está nos sentimentos, está no coração. Primeiro nós sentimos, depois nós pensamos, e depois nós verbalizamos. E depois de verbalizado, poderemos agir. Nós temos, e a fonte é o sentimento. E é por isso que o Evangelho de Jesus, o reino de Deus, é a construção do coração dos homens. Esse reino é obra divina no coração dos homens, ou seja, na fonte primordial de tudo, que é o sentimento. E é por isso que Jesus nos convida ao amor. Porque amando, sentindo de maneira equilibrada, nós teremos pensamentos equilibrados, nós teremos uma fala equilibrada e nós teremos ações equilibradas. Porque existem pessoas que nos dizem no centro espírita: olha, é fácil controlar o que vamos falar. Às vezes dá para controlar o que falamos, porque o pensamento vem, mas eu me policio e não falo. E aí uma certa pessoa nos fez uma pergunta muito interessante: mas como controlar os pensamentos? Os pensamentos, eles surgem. Como controlar? Pensamentos desequilibrados, muitas vezes. E aí nós tivemos a oportunidade de refletir esta fala de Jesus, quando ele diz: a boca fala do que o coração está cheio. Ou seja, nós temos pensamentos em desajuste, nós temos pensamentos desajustados, melhor dizendo, porque os nossos sentimentos estão desajustados. Porque nós estamos distantes desta proposta de compreensão, de paciência, de respeito, de tolerância de que nos fala Jesus. Nós ainda não nos permitimos a agressividade, o rancor, o ressentimento, distanciados da proposta de amor, de perdão, de reconciliação com os nossos adversários, como nos diz Jesus. Então, meus amigos e minhas amigas que nos acompanham, que nós tenhamos olhos de ver e ouvidos de ouvir, para bem compreendermos qual é o nosso papel neste mundo. Qual o nosso papel neste momento de transição planetária em que somos convidados a colaborar com Jesus?
e tenhamos visão clara para entendermos que nós colaboraremos com Jesus, transformando-nos a nós mesmos, nos esforçando para o bem, do que buscando realizar transformações externas. Que o Senhor da vida nos abençoe, que Jesus, com sua infinita bondade, nos ilumine para que, civilizados, nós possamos realizar a parte que nos cabe nesta grande obra de regeneração que se iniciou há 2000 anos e que hoje, como trabalhadores da última hora, nós somos convidados a colaborar de maneira significativa com Ele, que é para todos nós modelo e guia e o amigo incondicional de todas as horas. Nosso muito obrigado pela atenção de todos e o desejo de muita paz. Até a próxima oportunidade, que certamente estaremos unidos fisicamente para darmos um abraço que certamente terá um outro significado quando pudermos estar presentes. Muita paz. Passo agora para a parte técnica em livramento. Agradecemos a Carlos Henrique Brito pela bela exposição da noite. Muito obrigada. Gratidão é que nós temos aqui para com você. E pela, né, a exposição da noite, convidamos o maestro Christian Cardoso para uma pequena vibração musical como encerramento da nossa live de hoje.
Música.